들어가서 아니 두 개는 네 개로 자 형사 야 랜드 넘쳐 누구야 내 맘에 내 마음 담아 Vou fazer isso para falar com o meu filho, tipo, é a Yuri. É o Sartre. O passo que tem. Também. Mas. Quem teve ela? Sou o homem, mas sabe onde ela vai nem com a Frita. Também. André, parece que está ali, André. Olha aí, para o caramba. Quebra, quebra, amor, deixa.